tudo bem com vocês? Hoje eu vou mostrar para vocês uma solução para quem quer ter uma árvore frutífera em casa e não tem espaço. Essa solução que eu vou mostrar é uma solução que deu certo para mim e vai dar certo para vocês também, tá? Então você que quer ter uma árvore frutífera, um pé de cajá, um pé de jabuticaba, um pé de manga, laranja, limão, até de jaca, você tem a solução que eu vou mostrar para vocês agora nesse vídeo. Vamos pro vídeo? Hoje eu vou mostrar para vocês uma maneira de ter uma frutífera em casa para você que não tem muito espaço, assim como o meu espaço aqui. Esse meu pequeno jardim, ele tem 8 metros aqui de largura por 6 de comprimento. Então eu não tenho muito espaço para fazer, colocar árvore frutífera, que tomaria muito espaço, e eu dei também prioridade para ter flores, rosas. Aqui é lugar de rosa, cor de rosa. Aqui eu também tenho outra roseira. Aqui eu tenho orquídea bambu. Vou pegar ela mais de frente para vocês observarem melhor a minha roseira, muito cheirosa. Gente, ó, plante rosa, rosa dá o ano todo. A orquídea bambu, essa orquídea também, ela dá flor o ano todo. A minha está enorme, como está alta. É o ano todo que se dá a orquídea. E o vídeo é para mostrar para vocês que você pode ter um pé de frutífera. Esse aqui é o meu pé de cajá. Olha como tá cheio de cajá. Eu plantei ele o ano passado, em julho. Na pandemia eu conheci uma pessoa aqui da minha região, aqui é Cachoeiro de Itapemirim, a terra do rei Roberto Carlos. Eu sou carioca, mas eu já resido aqui há 9 anos. Olha, esse foi o primeiro cachinho que saiu do cajá. Esse pé de cajá se chama pé de cajá de enxerto. Eu comprei uma senhora que tem uma floricultura. Um horto. Na verdade é um horto. Ela vende vários pés de frutíferas. Como eu gosto, eu amo cajá, então eu adquiri o pé de cajá. Olha como ele está carregado. Está carregado. Ó. E plantei também uma outra frutífera. Essa aqui já me acompanha há 8 anos. É a minha jabuticabeira. Gente, também dá jabuticaba o ano todo. Você só tem que ter o cuidado de limpar o pé e molhar. E de vez em quando eu coloco também um produtinho, né? Que é para uma terra adubada, um adubo para frutífera mesmo. Esse meu pé, o pé de enxerto, ele já tem 8 anos e ele tem mais ou menos 1,70 m. Ele não fica maior do que isso não, tá? Esse meu, quando eu comprei, o horto me avisou que ele não passaria de 2 metros, porque eu não queria um pé de jabuticaba muito grande, alto. E ele me avisou que ficaria mais ou menos uns 2 metros só. E ele não passa de 1,70 m.
E a gente poda também para poder deixar entrar a luz do sol. De vez em quando tem que podar. Também coloco adubo, terra adubada. Aqui tá precisando retirar esses galhos que vão crescendo assim nas laterais. A gente tem que tirar esses todinhos aqui, são galhos novos, precisam retirar, ser retirados, porque eles falam que esses galhos, eles não dão a jabuticaba, mas eles tipo sugam a energia da planta, e isso às vezes dificulta a planta frutificar. Então precisa ser retirado esses daqui todinhos. Eu vou retirar, eu retiro sempre, mas cresce muito rápido. Toda semana tem que limpar, toda semana tem que limpar. Mas tá aí uma opção para quem quer ter um pé de frutífera. É fácil de plantar, dá fruta o ano todo, não ocupa espaço. Essas árvores frutíferas vocês também podem plantar em vasos, tá? Vasos grandes, né? Onde você vai colocar a terra adubada, né? Precisa ser uma terra adubada para poder plantar em vaso e ela poder frutificar bem. E você pode ter isso na sua varanda, no seu apartamento, tá bom? É só ir podando. Mas tem essa opção também, tá? Para quem mora em apartamento, não tem problema nenhum. E o adubo que eu utilizo é o adubo 10-10, tá? É um adubo que serve tanto para frutífera, como também serve para flores. Então é o 10-10, tá? Esse adubo eu não coloco sempre não. Lá tem as instruções de como deve ser usado. Eu faço a adubação umas 3 vezes no ano, tá bom? Olha o tamanho desse pezinho de cajá. Gente, é uma gracinha. Esse daqui são as flores que vão sair. Que vai vir um novo cacho aqui. Esse cacho acabou de nascer. Olha o tamanho. Esse aqui também nasceu recentemente. Agora, esse aqui. Olha como o tamanho mesmo. Olha como o cajá está grande. São cajás grandes. Olha esse galho aqui. Que lindo. Gente, isso branquinho é do próprio cajá, tá? Esse aqui é da própria fruta. Não é doença, não é nada não, tá? Tá aí. Pra você que gosta de frutífera, tem um pé de fruta em casa, mas não sabe como vai fazer. Inclusive, eu procurei saber. Tem vários tipos de frutíferas, gente, de enxerto, que ficam desse tamanho, não passam de 2 metros. Tem pé de goiaba, tem inclusive de jaca. Eu nunca vi, mas ela me falou que tem também de jaca. Para quem gosta de jaca, eu gosto de jaca dura. Mas ela não soube me especificar qual pé de jaca que ela tinha, se era jaca mole ou jaca dura. Eu, como gosto somente de jaca dura, então não peguei o pé de jaca. Preferi pegar a minha fruta predileta, que é o cajá. E a jabuticaba, que eu já tenho há muitos anos. Há 8 anos que me acompanham, os passarinhos também adoram. Então, assim, eu tenho 2 pés de frutífera em casa. Tem fruta o ano todo. Não ocupa espaço. E é bem legal. Para você que gosta desse tipo de vídeo, tá aí uma boa dica. Se inscreve no meu canal, dá seu like e ativa o sininho. Sempre terá uma notificação de tudo que eu estou apresentando para vocês. Beijo no coração.